Então, gente, bom dia. Meu nome é Daniele, como o Anderson falou, eu sou bióloga, trabalho no Biotédio Central da UFMG. Durante a apresentação, caso vocês tenham alguma pergunta, queiram fazer alguma consideração, pode colocar no chat, pode ligar o microfone, eu não importo de ser interrompida, não. Essa apresentação, ela foi dividida da seguinte forma. Primeiro, a gente vai fazer uma caracterização geral do gênero Helicobacter. Depois vamos falar um pouco da transmissão, colonização de órgãos e tecidos e sinais clínicos e lesões gerados por essa bactéria. Um detalhamento das espécies principais que causam doença clínica nos ratos e camundongos. Discussão sobre diagnóstico, prevalência e monitoramento. Depois passa um pouquinho sobre o gerenciamento de colônias contaminadas e, por fim, alguns aspectos de interferência na pesquisa. O Bacter, ele é muito diverso, ele é composto por mais de 35 espécies, sendo que 9 delas já foram isoladas e descritas como capazes de infectar ratos e camundongos. Essa chuva de palavras mostra essas espécies, e repara que tem duas aqui em destaque: Helicobacter bilis e Helicobacter hepaticus, que são as que causam doença clínica e que são as mais comuns. E são exatamente essas duas que eu vou dar uma ênfase maior ao longo da apresentação. As bactérias desse gênero, elas são gram-negativas e, como o próprio nome sugere, Helicobacter, elas são bactérias que têm uma morfologia helicoidal, podendo variar um pouco de mais espiraladas, fusiformes ou curvadas. Essas bactérias, elas são microaerófilas, ou seja, elas conseguem crescer em ambientes que têm uma baixa concentração de oxigênio, ou algumas espécies são anaeróbicas, crescem onde há ausência de oxigênio. São organismos fastidiosos, tem uma necessidade especial de muitos nutrientes. Então, é uma bactéria que a gente consegue cultivar no laboratório. O pessoal geralmente usa agar-sangue, agar-bruxela. Dependendo de onde essa amostra for coletada, você precisa adicionar alguns antibióticos para inibir o crescimento de outras bactérias. E, contudo, o crescimento, ele é muito lento, demora de 5 a 7 dias, às vezes não é tão fácil. Então, isso não é tão utilizado, o cultivo dessas bactérias. Um aspecto interessante é que essas bactérias, elas não são capazes de formar esporos, elas são pouco resistentes no ambiente, principalmente à dissecação. A gente conhece muito bem, né, uma espécie de Helicobacter que afeta o homem, que é Helicobacter pylori. Essa espécie, ela não infecta naturalmente os roedores, mas ela é capaz de infectar experimentalmente. E muitas dessas bactérias, elas são utilizadas como modelo para estudo de doenças humanas. Como que essa bactéria entra no organismo desses ratos e camundongos? A via principal de transmissão é a via oral fecal, e a transmissão vertical não é comprovada em camundongos e ratos, apesar de ter evidências que Helicobacter hepaticus pode ser transmitido por via transplacentária. E como ela não resiste muito bem no ambiente, como mencionado anteriormente, não é comum ela ser transmitida através de água, através de alimentação, principalmente nos biotérios mais modernos, onde o alimento e a água passam para o processo de autoclavagem. Então, de onde que está vindo essa bactéria? Como que ela está entrando na colônia? A gente precisa, muitas vezes, fazer essa investigação quando tem um diagnóstico positivo. E em alguns trabalhos que eu li, fala que às vezes os próprios vendedores desses animais, os grandes centros, eles já enviam esses animais com Helicobacter. E aí é necessário que esses animais fiquem em estado de quarentena, que eles sejam analisados para realmente ter certeza que aquele patógeno não vai ser introduzido na sua colônia. Às vezes, até mesmo os manipuladores daqueles animais, eles podem ser capazes de levar essa bactéria para a colônia, já que algumas espécies que infectam os camundongos, como a bilis e hepáticos, também são capazes de infectar o homem. Tem um estudo que eu achei interessante. Esses pesquisadores, eles capturaram alguns roedores selvagens nas redondezas da instalação de criação animal deles, e eles pesquisaram alguns agentes patogênicos nesses animais.
E de 8 amostras analisadas através de PCR, 7 eram positivas para Helicobacter. Isso demonstra um risco, né? Caso esse roedor selvagem entre em contato com os animais da colônia, e reforça a importância de um biotério ter um programa de controle de pragas e ter muito cuidado, né? Já que isso é um risco potencial. Essas bactérias, depois que elas entram no corpo do roedor, elas vão colonizar primariamente o seco e o colo. Para quem não tiver lembrando muito bem, né, da anatomia, eu trouxe essa figura aqui, que está mostrando o intestino grosso. A gente tem o seco e o colo. Essas são as regiões primariamente infectadas. Contudo, algumas espécies são capazes também de infectar o fígado, vesícula biliar e mesmo a mucosa gástrica. Na a mucosa gástrica são poucas espécies. Uma delas é a Helicobacter muridano. Essa bactéria, primariamente, ela vai infectar o ílio. O ílio está aqui em cima, olha, o ílio ele faz parte do intestino delgado e o seco, mas ela pode causar gastrite em alguns animais, principalmente animais mais velhos, quando ela consegue colonizar a mucosa gástrica. Alguns autores hipotetizam que essa capacidade de colonizar a mucosa gástrica em animais mais velhos se deve a alguma alteração do pH do estômago desses animais. Como eu disse, essas espécies que conseguem infectar a mucosa gástrica são poucas. E a gente deve tomar muito cuidado caso seja identificado DNA dessas bactérias no estômago, porque esses animais, os roedores, como a gente sabe, eles têm hábitos coprofágicos e às vezes esse DNA não necessariamente vai indicar uma infecção. As bactérias, as espécies de Helicobacter, elas vão infectar diferentes sítios de acordo com o tipo de roedor. Aqui a gente pode pegar, por exemplo, a bilis, que vai infectar tanto camundongos quanto ratos. O sítio de infecção é o intestino, apesar da gente vai ver daqui a pouco que tem outros órgãos também que podem ser infectados. Vamos ver aqui também hepáticos, intestino, muridano, que eu falei agora há pouco, né? Ela é capaz de infectar o intestino e também o estômago. A pylori, que não consegue infectar de forma natural, é experimentalmente. Ela vai se estabelecer no estômago. E aqui a gente tem outras espécies. É interessante falar que tem uma diversidade de espécies e algumas vezes a gente tem casos de co-infecção. Então, por exemplo, Helicobacter rodentio não é considerado uma espécie capaz de gerar sinais clínicos, gerar uma doença. Mas em combinação com outras espécies mais patogênicas, por exemplo, hepáticos, ela pode exacerbar a infecção. Os animais, como vários patógenos que a gente já comentou aqui anteriormente, não manifestam sintomas, são assintomáticos, e a doença é mais associada com a bilis e hepáticos. A gente percebe ao longo dos trabalhos que o sexo e a idade têm um papel determinante no curso da doença, sendo que os machos e animais mais velhos, eles são mais afetados. E entre os sinais e as lesões que estão presentes principalmente em animais imunodeficientes e algumas linhagens susceptíveis, a gente tem tifelite ou tiflucolite, que são inflamações do intestino, o prolapso retal, que acontece muitas vezes como uma consequência dessa inflamação intestinal. Esse prolapso, ele está presente em cerca de 5% dos casos. Não é característico de Helicobacter o prolapso, como o Anderson já apresentou anteriormente aqui no grupo de discussão, para quem estava aqui. Também pode ser provocado por Citrobacter rodentio ou por um verme, um helminto que se chama cifácea. E é importante, eu achei interessante que a Citrobacter e a cifácea, elas provocam esse prolapso em animais mais jovens. E o prolapso causado por Helicobacter, geralmente em animais mais velhos. Além disso, tem associação desse patógeno com doença intestinal inflamatória, com hepatite e diversos tipos de câncer, como de mama, fígado, estômago e de colo. Aqui tem uma fotinha mostrando o prolapso retal. Essa micrografia, ela mostra lesão característica associada à tiflocolite, causada por Helicobacter em um camundongo que é mutante para IL-10. Então, aqui na foto 1, a gente vê essa lesão com um grande infiltrado
e aqui na foto B, um tecido normal com ausência da infecção. Várias espécies, elas podem provocar tumores. Aqui tem algumas linhagens de camundongos, a espécie envolvida e o tumor associado. Por exemplo, em Balbi, a gente tem a espécie Hepaticus causando um carcinoma no colo. Aqui, vamos ver outro que é mais comum, o AJ-CR, tem a espécie Helicobacter Hepaticus causando um carcinoma hepatocelular. Então, é muito comum a associação de diversos tipos de tumores associados à presença de Helicobacter no trato gastrointestinal desses animais. E aí, agora eu já vou entrar mais especificamente nas duas espécies, que é Hepaticus e Bis. A Hepaticus é uma bactéria espiralada e ela é caracterizada morfologicamente por ter um único flagelo em cada uma das extremidades. Então, esse aqui está bem visível. E o outro, ele está aqui embaixo. Essa bactéria é urease, catalase e oxidase positiva. Inclusive, essa enzima que urease, ela é muito potente, então tem trabalhos que sugerem que um pouco das lesões, uma parte, né, das lesões causadas por essa espécie pode ser explicada por essa alta atividade da urease. É uma das bactérias mais prevalentes em camundongos. Essa bactéria ela coloniza o seco e o colo e o sistema hepato-biliar, principalmente os canaizinhos ali onde a bile vai escoando para o ducto biliar. É uma bactéria resistente à cefalotina e ao ácido nalitíxico. É interessante que as espécies de Helicobacter elas variam muito em relação à susceptibilidade a antibióticos e também a essa caracterização. Essa caracterização bioquímica, como que ela tem alguns tipos que são urease negativa, catalase e oxidase, eu acho que todas que eu cheguei a ver eram positivas também. E essa espécie, ela é sensível à metronidazol. Aqui tem uma foto mostrando a coloração, uma coloração de prata, mostrando um pouco dessa morfologia helicoidal característica dessa bactéria. A patologia causada por Helicobacter hepaticus, ela pode gerar uma hepatite crônica e ativa e que pode progredir para neoplasias. Então, aqui a gente tem uma lesão associada a uma hepatite crônica causada por Helicobacter hepaticus em camundongos AJ. E inclui colangeopatite, que é a seta branca superior esquerda. Então, esse tipo de lesão está representado aqui. Displasia hepatocelular, que é a ponta da seta preta, essa aqui. E inflamação lobular, seta branca superior central. Desculpa, gente, peraí, vamos voltar aqui. Seta branca superior esquerda, não. A colangeopatite é a seta branca superior esquerda. Então, é essa aqui. A hepatite de interface é a seta branca inferior direita. Então, é o que a gente tem aqui. A displasia hepatocelular é a ponta de seta preta. Então, a gente tem aqui. Enfim, é um tecido que tá com várias anormalidades causadas por Helicobacter hepaticus. E aqui, novamente, a gente tem uma foto com a coloração de prata, mostrando a bactéria sendo corada aqui por uma cor bem escura. Fica bem enegrecido. Em um estudo utilizando machos da linhagem Balb, CANNCR, C3H, MTV, C57BL, SCID, AKR e AJ, com idade de 1 a 14 meses, os autores encontraram que de 1 a 2 meses surgem lesões hepáticas com necrose focal e inflamação não supurativa em cepas dos camundongos suscetíveis. O C57, ele é uma linhagem que não desenvolve lesões hepáticas, apesar de ser infectado, essas lesões elas não são observadas. De 6 a 8 meses, ele já observa uma lesão mais extensa no fígado, que inclui hepatocitomegalia, hiperplasia ductular biliar, células ovais e colangite, que é uma obstrução e inflamação das vias biliares.
Os fígados, quando eles estão gravemente afetados, eles podem apresentar alguns focos brancos em algumas áreas, ou um padrão lobular proeminente com zonas centrolobulares esbranquiçadas, ou múltiplos focos de diâmetro menor que 5 milímetros. Esse gráfico aqui mostra para a gente a evolução das lesões de acordo com a idade dos animais. Esse foi um trabalho feito com a linhagem AJCR. Então, a gente percebe que quando os animais são mais jovens, principalmente aqui até com 112 dias de idade, a necrose é a lesão predominante. Depois começa a aparecer a hiperplasia das células ovais e as colangites. E ao longo do tempo, esse tipo de lesão se torna predominante nos animais mais velhos. E essa hiperplasia dessas células ovais é um prognóstico para o desenvolvimento do câncer. As lesões crônicas mais observadas após 8 meses incluem hepatocitomegalia, hiperplasia ducto labiliar extensa, pigmentos semelhantes à lipofuscina em células de Kupffer, cirrose pós-necrótica leve e grandes nódulos linfóides peribiliáticos com colangite. Essa tabela mostra para a gente a incidência de hepatite, hiperplasia ducto labiliar, por linhagem e sexo em camundongos de 6 a 10 meses de idade, naturalmente infectados com helicobacter hepáticos. O que a gente pode observar aqui? Que existe uma diferença de suscetibilidade de acordo com a linhagem e também de acordo com o sexo. Igual eu tinha falado anteriormente, os machos, eles são mais afetados do que as fêmeas. Vamos pegar aqui, por exemplo, C3H. A gente vê que é 7% tiveram lesões no do tipo, tiveram hepatite. E das fêmeas, apenas 1%. Agora, aqui no caso do C57, que é uma linhagem resistente, a gente não vê nenhum com lesão no fígado. A mesma coisa aqui no caso da lesão no ducto biliar, a hiperplasia. Gente, só um comentário. Quando eu fui lendo essas coisas, eu fiquei pensando na importância de quando vai se planejar um programa de monitoramento sanitário, a inclusão de sexos diferentes, né, nesse programa. Às vezes, o pessoal fica mandando só fêmea, mas a suscetibilidade de machos e fêmeas para os patógenos pode ser bem diferente. Então, é importante dar uma estudada, ver qual que é o patógeno que você está procurando ali na sua colônia, se faz sentido colocar machos e fêmeas ou optar só por um dos sexos. É claro que tem outras questões envolvidas nessa escolha, mas eu achei interessante enfatizar isso. Em camundongos AJ, a infecção foi associada fortemente ao desenvolvimento de hepatoma e carcinoma hepatocelular, e essa ocorrência de hepatocarcinoma foi maior em machos. Essas manifestações de doença hepática, as linhagens que são susceptíveis, é AJ, SCIBNCR, C3H e as resistentes, C57BL e essa linhagem aqui, que é um híbrido, de acordo com esse trabalho, né, de 94. Provavelmente, a gente poderia colocar, provavelmente não, a gente pode classificar diversas outras linhagens aqui, mas tem que consultar outros trabalhos. Além disso, agora pegando mais a região intestinal, essa espécie ela causa tifilite em camundongos imunocompetentes e associação com doença inflamatória intestinal em imunodeficientes. Promove também carcinoma mamário em camundongos fêmeas e aumenta a multiplicidade do adenoma intestinal por um mecanismo dependente de TNF. Esses vários tipos de tumores associados com as helicobacter provavelmente se deve à resposta inflamatória intensa provocada por essa bactéria, e não necessariamente precisa ter uma doença clínica para que isso aconteça. A própria infecção pode provocar diferentes tipos de resposta. Inclusive, animais que são resistentes, os que são susceptíveis, eles têm uma resposta imunológica diferenciada em relação à geração de anticorpos específicos ou uma resposta celular mais exacerbada. E no caso do C57, essa bactéria ela coloniza o colo
mas a propensão para desenvolver hepatite crônica varia conforme a linhagem, no geral, sendo muito rara. Helicobacter bilis é uma outra espécie muito comum. Tanto Helicobacter bilis quanto Helicobacter hepáticos já foram isolados de humanos. Inclusive, a bilis ela está associada com câncer colorretal em humanos, muito assustador isso até. É uma bactéria fusiforme e ligeiramente espiralada. Ela tem flagelos em tufos. Vocês lembram que anteriormente a hepáticos ela tinha um único flagelo em cada extremidade? A bilis ela já tem uma diferença morfológica bem marcante em relação a esse número de flagelos. Ela também é uma bactéria urease, catalase e oxidase positiva, e ela pode ser isolada do seco, do colo, do fígado e da bile. E ela é uma bactéria que não produz hemólise em água-sangue. Em relação aos antibióticos, susceptibilidade ou resistência é similar a hepáticos. Essa tabelinha mostra para a gente de onde foram isolados algumas cepas de H. bilis em diferentes linhagens. No DBA2 foi isolado do seco do colo, do fígado, não foi encontrado na bile e nem no baço. No C57 encontraram no colo e no seco, no fígado também, na bile. Então a gente vê que a gente consegue encontrar em diversos órgãos. E raramente ela está presente no baço. Quando a gente encontra, por exemplo, aqui, pode estar indicando para a gente uma via de disseminação hematogênica, que seria algo interessante até para um estudo. Mas eu não encontrei outros trabalhos que localizaram essa bactéria em órgãos diferentes. A patologia. Essa bactéria ela está associada à hepatite em camundongos idosos, isogênicos, imunocompetentes. E a doença inflamatória intestinal nessa linhagem de camundongo, que é um mutante. Aqui nessa foto a gente pode ver a bactéria aqui, e aqui através de coloração de prata, e aqui uma formação inflamatória com macrófagos acumulados nessa região do fígado. É provável que tenha alguma hepatotoxina solúvel que pode estar envolvido nessa patogênese dessas lesões no fígado. Inclusive, essas bactérias elas foram isoladas até foi recente, 94 e 95, e antes disso, o pessoal detectava essas hepatites com indícios de que eram tóxicas e ficavam procurando essas toxinas na água, na comida, e não conseguiam chegar a uma conclusão. Provavelmente já era causado por essas espécies. Ela também provoca tiflocolite, que é uma inflamação do seco e do colo. E está associada com hepatocarcinoma em linhagens susceptíveis. Em um estudo com camundongos gnotobióticos, C3H, infectados por Helicobacter bilis, houve um aumento do nível de interferon gama, TNF-alfa, interleucina do tipo 6 e do tipo 12. De forma geral, o que eu fui observando? Essa bactéria ela estimula essa resposta inflamatória no intestino e depois esse organismo passa a reconhecer as bactérias comensais normais e tem uma resposta inflamatória exacerbada. Isso vai provocar uma inflamação gigantesca que caracteriza a doença inflamatória intestinal. Então essas fotos aqui ela mostra para a gente alterações histológicas na mucosa desse animal. Então, na letra A é um controle sem infecção, então a gente vê que o tecido na sua conformação normal. Em B é um tecido cecal de camundongo infectado com Helicobacter bilis, apresentando tiflocolite moderada, e essa tiflocolite é caracterizada por hiperplasia da cripta, com alongamento das células mucosas, infiltração da lâmina própria com número moderado de linfócitos, células plasmáticas e neutrófilos ocasionais e um edema submucoso acentuado. Nessa última foto aqui, é um tecido cecal de camundongo mostrando uma trifocolite grave. A gente tem uma infiltração mais marcada da lâmina própria e submucosa, com um grande número de neutrófilos, com menos linfócitos e células plasmáticas. E a superfície
da mucosa, ela fica hiperplásica com alongamento das células mucosas. Então, uma progressão, tecido normal, uma alteração mediana e uma alteração mais grave. E por fim, como que a gente pode fazer o diagnóstico dessa bactéria nas colônias? A sorologia, ela é possível. Alguns trabalhos mais antigos falam que não tem kit comercial, mas hoje a gente já sabe que esse kit existe. Tem uma sensibilidade alta, mas tem uma baixa especificidade. Nesse trabalho mesmo, tá? Esses focos traz uma porcentagem de 34% a 44% de especificidade, principalmente em casos de co-infecção. E o PCR é o mais utilizado e tem a vantagem da gente poder fazer isso com amostras fecais, que é pouco invasivo, não precisa sacrificar o animal, pode coletar de um grande número de animais. E tem que tomar um pouco de cuidado com esse PCR das fezes, porque existem alguns compostos que podem inibir a reação de PCR. Então, o protocolo ele tem que ser feito com muito cuidado. E a identificação da bactéria em cortes histológicos, ela pode ser utilizada como evidência e não como um diagnóstico conclusivo. O Clostridium piriforme, por exemplo, ele é uma bactéria que também pode estar lá no fígado, pode gerar algumas lesões até um tanto parecidas com a de Helicobacter, e ele também vai se corar de forma enegrecida ali pelo corante de prata. Então, é complicado, às vezes, só com o corte histológico chegar num diagnóstico preciso. Geralmente, a reação de PCR vai utilizar um primer que é específico para a identificação do gênero. A Felasa, ela recomenda que você precisa indicar que aquela colônia é livre de Helicobacter. E aí, se o instituto tiver interesse, pode ser usado outros primers para identificação de espécies específicas. Esse trabalho de Majo e Price de 2002 tem algumas sugestões de primers, tanto para identificação do gênero quanto para identificação de Helicobacter hepáticos e Helicobacter bilis, e também algumas condições da reação, né, no ciclo, a temperatura ideal. Então, quem tiver interesse depois pode consultar esse trabalho. A gente sempre fala, né, que não tem muitas publicações do Brasil, mas eu achei interessante trazer esse trabalho publicado por Mota e colaboradores em 2011, que fez uma triagem de Helicobacter em fezes de roedores de laboratório através da técnica de PCR, mostrando que é uma forma de diagnóstico sensível, específico, além de ter um custo baixo. A bactéria Helicobacter, essas principais que eu falei, elas são bem prevalentes em colônias de animais SPF, inclusive. Esse trabalho, ele investigou a presença dessa bactéria em diferentes linhagens, tanto em sistema de gaiolas abertas quanto de microisoladores. E como conclusão geral, eles identificaram que as gaiolas abertas, a chance de infecção, ela é muito maior e os isoladores, eles são altamente protetivos, associados com, por exemplo, não abrir, usar um fluxo, dar um tempo para poder manipular outra colônia que pode estar contaminada. São práticas, por exemplo, que a gente adota no biotério central, a troca de luvas constante, tudo isso para evitar a transmissão da infecção. E além disso, esses autores sugerem que, no caso de quem ainda tem, né, que manter esses animais em gaiolas abertas, que pode colocar um filtro sobre a caixa, que isso já iria proteger bastante a propagação dessa bactéria de uma caixa para outra. Aqui a gente pode ver também alguns casos de co-infecção, que é comum, como eu já tinha mencionado. Então, aqui uma co-infecção com duas ou mais espécies, tanto no C57BL quanto no DBA2. Basicamente, nesse gráfico é isso. Enfim, fiz o meu diagnóstico lá com PCR, minha colônia está com Helicobacter. O que que eu posso fazer? Posso tratar com antibiótico, lembrando que essas bactérias, elas são resistentes a algumas classes desses fármacos, então precisa fazer uma pesquisa antes. Tem alguns casos de erradicação mesmo dessa bactéria, caso ela não seja reintroduzida, mas às vezes pode ficar algo residual e depois você ter um efeito rebote.
Esse antibiótico ele pode ser administrado com lavagem, pode ser administrado, colocado na água que vai ser dada para esses animais. Também pode transferir esses bebezinhos, esses filhotes, assim que eles nascem, tem um trabalho que mostra que se eles forem transferidos para uma mãe adotiva com até 24 horas após o nascimento, isso é capaz de prevenir a infecção. Por ser uma bactéria sensível à dissecação, não sobreviver tanto ao ambiente, inclusive a gente até consegue fazer associação, né? Já que é uma bactéria tão exigente, que tem aquelas condições de microaerofilia ou mesmo de anaerobiose, não é uma bactéria que vai ser comumente ficar livre no ambiente. Então, a descontaminação mais intensa, ela não é necessária. Claro que você pode usar um quaternário de amônio, uma limpeza comum mesmo já vai ser o suficiente. Pode também fazer a refundação com animais livres de Helicobacter, e nesse caso é muito importante manter eles em quarentena, fazer coletar umas fezes, fazer um PCR, para ter certeza que você está introduzindo na sua colônia animais livres desse patógeno. E uma outra opção seria a transferência dos embriões. A Helicobacter, por ser muito prevalente, por gerar uma resposta imune muito intensa, os efeitos dessa bactéria, eles não se limitam ao sistema gastrointestinal, pode afetar a reprodução, a resposta à vacina, desenvolvimento de câncer, tanto nesses órgãos e tecidos do sistema gastrointestinal, quanto de outros, como é o caso do mamário. Esse trabalho, ele é muito interessante, ele traz vários exemplos de como pode ser essa interferência, e isso ter consequências nos resultados das pesquisas, obviamente. E quando o animal ele está infectado com Helicobacter bives e hepáticos, essa resposta inflamatória ela pode afetar a resposta a diversos outros procedimentos, a outros estímulos e a outra manipulação. Então é essencial, eu acho que talvez dos patógenos que a gente discutiu até hoje, esse seja um dos mais prevalentes. É muito importante que a gente investigue se as colônias estão com esse patógeno, para que a gente alcance cada vez mais uma pesquisa de qualidade e reprodutível. Então é isso, gente. Muito obrigada pela atenção. Qualquer esclarecimento adicional, se alguém quiser alguma referência, pode enviar um e-mail para a gente, gcal.fmg@gmail.com.